Retrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, estamos aqui no Porto Seco. Viemos dar uma brincada, trouxemos amigos. Tem muito carro legal pra gente andar hoje, então vamos dar um rolê nos carros aqui. Vamos. O Chevette, eu acho que eu não vou dar muito drift com ele hoje. Talvez eu vou tentar, trouxe pneu pra caramba, mas eu tô com medo que minha caixa de direção, galera, tá perigoso. Já chegou a nova. Eu vou fazer um unboxing pra vocês essa semana aí, de todas as peças que chegaram pro Chevette. E aí vamos instalar nele. Galera, se inscreve no canal, deixa aquele like pra gente. Tem muito vídeo de drift aqui, tem muito vídeo legal. Aí, ó. Um DS3zinho, câmbio manual, esse carro é bom pra caramba. Esse motor desse carro, galera, é muito divertido. 1.6 turbo, da hora. Então, ó, hoje até agora tem uma X3M, uma X3 M40i, o Chevetão, o DS3. Tá chegando a 330 ali, então o rolê hoje vai ser louco, hein? Aí, ó, já chegou o cara fazendo barulho já. Agora chega de filmar a graça alheia, trocar os pneus aqui do Chevette. Vamos fazer umas graças. Só espero que a direção não zoe muito. Meu amigo Fernando pra dar aquele rolê. E aí, Chevetão? Aprendendo a dirigir aqui, né, Fernandão? Isso aí, mano. E aí, o Chevette é massa? Massa pra caralho, velho. Tá louco, mano. Ó, lembra, não acelera muito que lá no final não tem freio. Caralho. É, pode pisar forte no freio. Aí, viu? Esse é o freio dele, é isso que ele freia. Não freia mais que isso. Nossa, velho. Então você tem que acostumar com esse freio, entendeu? Certo. O freio dele é assustador, né? Aham. Vira pra você ver, você vai sentir que o volante tem folga, tá vendo? Vira mais, vira mais. Aí, viu? É uma folga, certo, da porra. Oh, mas é bom pra caralho, velho. Não, louco. Ele é confortável, é fácil de dirigir, não é difícil de dirigir ele. Não, eu achei que ia apanhar um monte, velho. Não, nunca dirigi carro mais clássico assim. Mais clássico? É. Pra não chamar de velho. Não, não é. Ó, chegou o Ultimate aqui. Ô, pelo menos os freios da frente dele funcionam? Lógico que funciona. Vamos fazer o 0 a 100, o 0, o 100 a 0 dele? Será que ele dá 100 por hora? Caraca, velho. Ô, bom que os mecânicos que tocar nele fica tudo a marca registrada dos mecânicos, né? Lógico. E é race, ó. Não tem fold de porta aqui, ó. Ó, se quer de drift. Ela abre isso aqui? Não, né? Lógico que abre. Ela abre? Mas fecha depois? Acho que fecha. Ah, com jeitinho, entendi, entendi. Aí, ó. É race. Ó, quando eu vejo o meu Chevette e olho pra esse daqui, eu fico feliz. Aí, uma batidinha, fechou. Ó, mas tá massa. Quanto você pagou nele mesmo? 1.300. Pô, tá massa demais, fi. Se sair de lado, pau tora. Lá, vamos fazer isso aí. Ficou massa o carro assim. Mano, esse lugar é muito lindo, velho. O carro acelerando aqui é muito da hora. Essas gramas crescendo no meio do cimento. Pau, guri! Se ele não me atropelar, tá sus. Chegou outro Chevette aqui, galera. Quero ver esse Chevetão dando drift. Vai ser massa, hein? Agora tem dois Chevette aqui. O meu e o do cara ali. Cara, R$1.300, velho. Chevette é muito barato. Se der drift, cara, o que você precisa de mais? Acho que tá com diferencial soldado esse Chevette, hein? Não foi dessa vez. Na última virada, socava o pau aí. Ah, também, né, com a M3, né, seu Eduardo? Sacanagem também. Aí já tá zoando nós, né? Pelo amor de Deus. Só tem três vezes mais potência. Nem, tá zoando nós, né? Ele não precisa de potência. Aí, só você virar o volante pisar que sai de lado até parado, filho. Mais um teste de drift. O Chevetinho vai passar aqui atrás. A direção trava. Tá louco, velho. A direção travou. Você quer me matar? A caixa de direção travou bonito, o cara tá tremendo com a caixa. Nossa, velho, juro. Mano, o cara passou isso aqui de mim, velho. Porra. Vou fazer pra esse lado, só pro outro. Só do outro lado? É, filma aí perto.
A cá direção já era, galera. Só dá pra fazer virando pra esquerda. Pra direita não dá mais. Trava cá direção. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sua barriga? Tá. Consegue sair? Peraí, alguém segura. Tá, tá, Jordão, segura. Tá, segura. Tá, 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 tá bem, tá bem, tá bem. Não, tá bem. Não, tá tudo tronco. Vamos aqui, vamos aqui. Vamos botar. Não, não dá, não dá. Mais correndo? Tá de boa, gente. Tá bem? Não, tô de boa. Calma aí, Fernando. Calma aí, acabou todo. Tava andando de carro. Não, foi. Não, não. Peraí, olha pra mim aqui, rapidão. Capotamos, gurinho! Foi mal, foi mal. Não, mas tô tranquilo. Tá bem foi mesmo. Mal, Fernando. Bem. Pega o vidro aqui, André. Pra quem que eu falei? André, pega aqui o lado do vidro. Mas pronto, passa o carro, não vai capotar? Foi só o susto. Tá. Pega ali, pega ali. Não, pode deixar, pode deixar. Vamos, ah, vamos desvirar essa porra. Não vai desvirar. Quê? Tava desvira? Lógico que desvira. Tava, graças a Deus. Tá. Minha GoPro tá viva, gurizada. Bem, não deu nada, cara. Tô dando risada porque a adrenalina tá correndo, mas tô triste, velho. Chevette, não aconteceu nada com ninguém. Deu uma saladinha, cortei a cabeça aqui, mas tá tudo de boa. A gente tá pensando como é que desvira ele agora, cara. Que triste, velho. Que triste. Ai, só tô pensando se tem conserto ou não. Só tô pensando no meu carro de drift. Não sei o que fazer agora. Só as coisas. Ah, você tá programando tirando as coisas? O carro vai. Vai descapotar o carro e isso aqui vai cair tudo. Ô, porta-mala tá bom, hein? Tá viu? Você é? Viu? Oi? Não é? Não é? O capô também. Será que não tá preso no banco esse bagulho? O que vocês querem? O que vocês querem? O celular. O celular dele. Deve tá. Eu tá escutando aqui, ó. Acho que tá em cima do banco. Aí tá no chão lá, ó. Acho que foi em cima do banco, senhor. Em cima do banco. Ficou, ó. É. Ou ele saiu, mano. Tá aqui. Acabei de comprar a tampinha nova, bicho, aí, sacanagem. Olha, arrastou desse lado primeiro, lá. Minhas lanternas zero. Você andou de lá, você... Plou, tá ligado? Eu nem vi, velho. Eu nem vi também. Tava pegando água lá, na hora que eu vi a cabeça. Eu nem vi o que deu, velho. Mas aí já tava, já. O Jorge tá assim. Que já tava. Aí capotou. Aí eu falei, eu olhei assim, você tava raspando de lado, e plou. Olha aqui. É, lá, ó. E o pneu tava cheião, velho. Meus farol estão inteiros? Tá zero. Caralho, velho, meus farol tá zero, olha lá. O de trás trincou, deu mal. Oi? O de trás trincou, deu ruim. Putz. Ah, quebrou um só. Mano, sua mulher vai te matar, mano. Vai certeza, filho, minha mulher vai me matar. Ai, filho da puta. Peguei tétano, peguei tétano. Olha meus frisos original, velho. Quando ele virar, ele vai andar, ele vai andar. Deixa ele andar. Não, tem que ser de baixo pra cima. Não, pega aí, pega aí. Vai sentar. Sai daí, Jimmy. Sai daí, Jimmy. Sai daí, Jimmy. Sai daí, Jimmy. Não, calma aí que vai deixar. Sai daí, mano. Quero ligar ele assim, ele tem que ver se o nível de
pior dele. É, foi fácil desvirar ele. A gente achou que fosse difícil. Meu medo agora é o seguinte: vazou óleo pra porra aí, ó. Tem cheio de óleo no chão e tal. E esse óleo tá quente, obviamente. Mas o... Eita, pega. Eu põe em algum lugar por aí que eu tinha óleo. Que merda, passei óleo em mim. É... Vazou óleo, então a gente não pode ligar o motor assim. Porque a gente não sabe o nível e tal. Tem que ver o nível do óleo. Porque se tiver com pouco óleo, com certeza tá com pouco óleo, tanto que vazou, vai dar ruim. Não sei nem por onde vazou esse troço. O dele ficou inteiraço. Aconteceu quase nada. Cara, vazou muito óleo, velho. Ó, arregaçou esse lado aqui. O teto, deu tudo. Aqui desse lado. Aí. Não, é o outro lado lá que tá fudido. O teto aí, ó. Saiu os vidros. Esse teto dá pra desamassar, esse aqui é de boa, acho. Dá pra desamassar tranquilo. Soldar aqui. Sorte que a estrutura dele aguentou, velho. Sorte que a estrutura dele aguentou, senão teria sido nossa cabeça com o pau. Esse pneu aqui que você ralou de lado, né? É, ralou pra caralho. Conversa com ele? Vai tá aqui no porto seco. Aí, ralou o pneu aqui do lado. Olha aqui. Você viu o que aconteceu aqui? Eu vi. Só soldar, velho. Que? De menos. Deixa... Ó, agora vamos fazer um teto solar aqui. Isso aí. Arranca. Ô, perdi meu limpador novinho, velho. Tá ali, ó. Eu achei, tá ali? Achei, tá ali? Ah, então beleza, então beleza. Vamos ver se ele vai ligar, galera. Pô, que massa. É, tá bebendo um pouquinho de óleo. É, lógico, lógico. Eu tenho descarbonizante aqui, eu acho. Então, tá certo. Ali, ó. É isso aí? Coloca um carburador. Não, mas uns é tinta. Eu ia falar, oh, tá limpinho o vidro. Tô vendo o pôr do sol aqui. Não, não, peraí, vamos tentar. O motor tá girando pelo menos. Olha lá, peraí. Calma aí, calma aí, dá uma segurada, não fala pra ele vir não. Pegou! É, o outro falou que eu ia capotar, eu capotei. O outro falou que não ia pegar, pegou aí, ó. Tá bom. Funcionou, grisado! Vamos embora rodando! Mano, que zica, velho. Vai voltar sem para-brisa na estrada, velho. Chevette é vida, gurizada, funcionou. Não acredito, velho. Vamos enfiar as coisas dentro do carro agora e partir. Pegaram minhas rodas, deixaram minhas rodas lá. Oh, alguém vai ter que levar minhas rodas embora. Não vai caber. Isso aí, galera. O projetinho foi pro pau, hein. Que triste, velho. Olha isso aqui. Engaçou tudo, velho. Que merda. A porta não fecha mais, tudo torto. Chateado pra caralho. Enfiar os pneus aqui no porta-malas agora. Vazar. Os caras pegaram algumas coisas minhas. E é isso aí, galera. Não sei o que vou fazer agora com o Chevette. Vou levar ela pra casa de um amigo meu guardar. Não tem garagem fechada em casa. Ou lugar que não mole, que agora entra água. E é isso aí. Vamos ver o que eu vou fazer agora. Tentar achar alguém pra arrumar ele. Nem sei se tem como. Deve ter como arrumar sim. Mas é isso aí, Petrohead. Valeu, até amanhã. Meus peitos. Você fazendo isso com a mão. Vai, vai. Segura que eu vou batendo com o meio, filho. Eu tô segurando a porta. Segura. Engraçado, velho. Pegando estradona. Tem para-brisa. Caralho, que medo! Tipo moto, moleque. Cabelão. Oh, o teto tá amassado. Não dá pra abrir a boca, sai o cospe e tudo. Tá de moto. A gente tá a 60 por hora. Parece que tá a 200. Há um vento. E a porta, ó, tem que ficar segurando ela.
Ô, não quebra o carro, velho. Esses caras braço, dá nisso. Falou o cara que não conseguiu fazer drift com a 330. Não consegui, velho. Não consigo fazer drift de BMW automática, velho. É uma bosta.